E aí, meus amigos, meus anjos de luz, como vocês estão? Eu cheguei agora da academia, tô com. Meu cabelo tá meio molhado ainda, tá vendo? É suor, tá, gente? Então, assim, quando é bom quando a gente chega da academia, a gente tira a buchinha, porque é onde pega, porque a gente malha com o cabelo preso, né? Quando onde pega assim, soa muito, por causa, né? Mole, aí é perigoso quebrar o cabelo. Então, antes de lavar, é bom você tirar e deixar um pouquinho solto, né? Depois lava. Deixa um pouco, tá vegano, viu, gente? Que não faz mal nem pros animais e nem pros cabelos da gente. Depois eu vou deixar aqui embaixo o nome de um que eu uso pra vocês, tá? Hoje eu vim contar pra vocês a história das três peneiras. Teve uma vez que um rapaz chegou perto de Sócrates e falou assim: "Nossa, Sócrates, eu vim aqui te contar uma coisa." Aí Sócrates olhou pra ele e falou assim: "O que você veio me contar? É verdade ou você ouviu por aí? É boato?" Aí o rapaz falou: "Não, é verdade." Ele falou: "Então passou pela primeira peneira. O que você vai me contar é verdade e tem bondade?" Aí o rapaz pensou: é verdade e tem bondade." Aí Sócrates falou: "Vai fazer bem você falar, vai fazer bem para a pessoa que está sendo envolvida na conversa, vai fazer bem para mim ouvir, vai fazer bem para você contar, vai fazer bem para todo em comum." Aí, então beleza, passou pela segunda peneira. Então a terceira peneira, a necessidade de você contar isso, aí é a terceira peneira. Tem verdade, bondade e a necessidade. Aí o rapaz ficou escutando e falou assim: "Então, se passou por essas três peneiras, pode me contar. Se não, enterre e acabou o assunto." Eu acho interessante essa história, gente, porque isso eu escuto, nossa, ela é muito passada em empresas, né? Onde tem muitas pessoas, aí geralmente tem muita conversinha, fofoca, essas coisas. Normal do ser humano conversa mesmo, né? Então, essa história é muito contada como motivacional. E eu gosto muito de contar porque eu acho que é uma coisa muito interessante. Muitas vezes a gente fala uma coisa que às vezes não vai acrescentar nada na vida de ninguém. De ninguém, não vai fazer bem para a vida de ninguém, não vai acrescentar nada na vida de ninguém, então não há necessidade de a gente falar nada. E tem coisas que há necessidade que a gente fala, né? Então eu acho muito interessante essa história dele. E eu tava pensando nisso, porque eu tava pensando também, eu tava lá na academia, aí eu fico vendo os vídeos, eu falei: "Ah, vou ver meus vídeos, né?" Aí eu tava vendo meus vídeos e tava pensando: como é a responsabilidade também do que a gente, das coisas que a gente fala, passa para as pessoas, né? Eu procuro sempre vir do meu jeito, tropeço nas palavras às vezes, né? Não sou muito de me produzir bem para vir os vídeos, eu venho o mais natural possível, né? Porque é bom a gente ser bem verdadeiro e as coisas assim, as coisas fluírem, acontecerem, né? Eu tava vendo o vídeo há mais ou menos uma semana atrás, eu comemorando 51.900 beijos de luz. Você lembra disso? Que eu falei assim: se eu pudesse, dava 51.900 beijos de luz na tela. E aí hoje eu fui olhar, tá 52.300, 400 seguidores em menos de uma semana. Aí eu pensei assim: ó, como que é a responsabilidade, né? Do que a gente passa, da credibilidade que a gente vai conquistando, as coisas que a gente vai falando, as pessoas vão gostando. Então, assim, o sentimento da gratidão, da devolutiva, sabe? Igual quando eu recebo as mensagens de vocês, eu fico muito, muito feliz mesmo. Eu falo: ó, que bom que vocês estão gostando, que bom que o que eu tô falando faz sentido pra mim, faz sentido pros outros, porque a gente quer passar o bem, né? A gente quer passar o bem porque a gente, eu, por exemplo, eu acredito muito, muito, muito na lei do universo, eu acredito muito no absoluto, eu acredito muito, né? Eu tenho essa na minha intuição, eu acredito muito. Quando eu fiz o vídeo do dinheiro abençoado, teve pessoas que falou comigo assim: "Nossa, meu dinheiro rendeu tanto, eu fiz meu dinheiro rendeu e ainda sobrou para mim comprar uns negocinhos para meus meninos." Isso é tão gratificante, mas é tão gratificante que a gente pensa assim: a gente não pode guardar para a gente conhecimento, mas a gente também tem que prestar atenção no que a gente fala, né? Porque às vezes o que a gente fala, às vezes pode influenciar de uma maneira boa ou não tão boa na vida das pessoas. Então a gente tem que sempre vigiar, né? Essa história, nossa, me veio na mente. Eu falei: "Ah, eu vou lá correndo contar." Então sempre pensa, gente, o que você vai passar para frente é verdade? É verdade que você está passando para frente? Você escutou por aí? Alguém contou para você? É uma coisa que realmente você viu? É certo isso?
Beleza, é verdade. Tem bondade nisso? Porque se for uma coisa boa, mas é uma coisa que não é boa, que se é verdade, mas é uma coisa que não tem bondade, não vai agregar nada no universo, não vai te trazer algo bom pro seu coração, porque tudo que vai e volta. Isso, gente, é lei do retorno. O que você lança, volta para você. Nós somos um imã. Nós somos um imã das palavras que a gente fala, né? Nós somos um imã da nossa energia, nós somos imã de tudo que a gente faz. Nós somos imã. Faz o bem, devolve o bem. Faz o mal, retorna o mal. Então, assim, é verdade? Tem bondade? Né? Tem. Então, tá. A necessidade... Tem a necessidade de passar isso para frente? Há necessidade mesmo? Se não, para por aí. É as três primeiras, tá? Então eu vim aqui falar com vocês. Eu vou lá lavar meu cabelo. Vou colocar o shampoo que eu uso aí para vocês, tá? Sem fazer propaganda, mas é porque eu gosto de passar, tá? Beijo de luz para vocês.